seu senhor? É um Rottweiler aquilo ali? É, tem? Tem marado, filho? O que aconteceu? Não, o Jader passou varado, né? Não se junta não, né? É maluco, é doido. Ele sabia que ia parar aqui? Avisaram ele que era pra parar, Rafael, não fala com ele. Ele passou do seu lado. Ele passou gritando aqui pra moto. Do meu lado, não. Ele tava do seu lado. Ele tava passando gritando aqui dentro. Não, mas ele viu a gente parar, não é possível. Não, porra, ele sabia que a gente ia parar. Bora que já ia. Amor, eu vou com a banda, tá? Vai parar onde, Thiago? Aqui, querido. E ele vai comigo. Ô, animal. É melhor parar mais lá pra dentro aqui no início. Eu acho melhor parar lá dentro. Igual a gente fez ontem. Onde nós paramos ontem? Se conseguimos. Eu não sei onde vocês pararam ontem. Onde a gente parou ontem? Eu não tava com vocês, cara. Quando ele chegou, vocês já estavam. Eu parei minha moto pro lado da sua ontem. Ah, não, depois, não. Sim. Não, eu pensei que você tava falando no lugar onde vocês chegaram, entendeu? Não, naquele lugar. Tá bom. Ah, em frente ao lanchonete lá? Em frente ao restaurante. Ô, Thiago, mas hoje tá podendo entrar na contramão ali, não. Pode, sim, pô. Pode, cara. Na hora que eu cheguei, eu fiz assim, o guarda fez assim, ó. Pra cá. Aqui, tu vai, eu tô por trás. Vai, puxa o bote, você sabe chegar lá? Eu não sei se vai estar liberado por onde eu entrei ontem. Duas horas vamos puxar o bote, a gente segue. Se der roda, como isso vale. Se der merda, como isso vale, vambora. Bora! Se der merda, coloca ele assim no canal do bar. Todo mundo? Vamos que vamos. Caraca, o joelho tá derretendo aqui. Mas vamos que vamos. Ainda bem que o semáforo abriu rapidinho. Nossa senhora. É, meus amigos. Que trânsito é esse? Que trânsito é esse? Será que a gente consegue chegar? Acho que não. De moto, brother. Beleza.
calor, calor. Já que a gente chega no ponto em que vamos parar, assim esperamos que tenha lugar para parar a motoca. Porra, Brodinho, vai parar aí na frente. Vai parar aqui na frente a gente. Tamo indo na boazinha. Tamo indo tranquilinho, tranquilinho, valeu. Vai aparecer no canal, vai aparecer no canal. Senhor, senhor, tudo bem? Ai, minha mão já está doendo.
demora, mas a gente não tá andando tanto não. Andamos 20 metros, não, mais de 20 metros também, não exagero. Vai lá. Desligar essa câmera.